chega a época das águas, tudo fica mais vistoso. O capim cresce verdinho. É bonito de se ver. E o gado, então? Ah, o gado gosta, viu? A gente tem que aproveitar essa época para tratar bem dele. Deixar o gado gordo, saudável. E para isso, tem que escolher o suplemento com atenção. Tem que resistir ao tempo, porque a gente precisa de qualidade e eficiência, não de preocupação e desperdício. Tem que aproveitar ao máximo do pasto, fazer o animal ganhar peso para valer. E tudo isso garantindo que eu possa ter mais confiança e mais lucro, né? Nessa época, a natureza dá um espetáculo. É importante preparar as fêmeas para desfrutar essa jornada e emprenhar de novo, de preferência, no cedo. E a gente tem que ter do nosso lado gente da lida, gente que gosta do boi, que conhece de pecuária, que não tem problema para pôr a mão na massa. Gente que nem a gente. É por isso que do meu lado tem Probife Pasto. Fale com seu representante. Com certeza ele pode orientar na escolha da solução adequada para a demanda da sua fazenda. Pasto é Probife. Probife é Nutron Cargill.